bom de lance difícil, não. Será que é porque me botaram numa posição mais legalzinha? Não, você que é cagada mesmo. Foram bonzinhos comigo. Vai tomar um furinho, Jackson. Que cagada, por quê? Fala, porque deve ser muito pouco boot pra você, fala. É, Foi isso mesmo? É ser pouco boot pra mim? acho que não. Eu tive que dar uma de Ronaldinho, todo mundo que apareceu. Ah, não, Driblando deve o ser muito pessoal. pouquinho boot. Eu morri ali uma vezinha, mas foi besteira. Eu, eu fiquei com vontade de falar, Ronaldinho Gaúcho, Como se alguém tivesse arrancado um pedaço driblando de todo terra dos mundo. nossos mapas. Driblando, né? Modificamos satélites, Uhum. recalibramos os sensores, ultrassônico, Essa daqui infravermelho não e é, nada. não é a parte É que aí que termina, ó. vocês aparecem, companheiros. Primeiro façam um reconhecimento Ah, da tá, área, galinho. neutralizem Galinho, qualquer galinho. oposição e vamos... Ô, louco, vai entrar na sala e sair? de defesa da Pode Ah, é liberar, triste. Vicky? Se ouvirem os Toma beats, cuidado, já era. Jack, pra não tomar DC aí. Oxe, imagine, minha internet tá muito boa não. Vou falar. Ah, colete cômodo não. Colete com a chifre. Não vai dar tempo de eu ficar... Excelente. Estamos progredindo. Que amor? Tô entrando de novo aí, gente. Encontrem outra forma de entrar. Não, pode pegar essa, pode pegar. Da hora quando eu dou tiro não sai bala. É só Vou cliquinho. tentar fazer um interesse aqui muito doido. Eles têm uma artilharia pesada. Finalmente, uma line full clã. Eu vou até tirar um print. Olha, a minha internet É tá tão tão boa raro. que eu matei o cara no Dervize, mas só que eu saí do Dervize antes que contasse o tiro. Mosca nojento. Nossa, essa arma aqui é muito pesada, cara. Nossa, que horrível. É porque Qual tem calma bala. você tá, Rambão? Ah, MG36. Ah, tá, 70 sei. de dano. Eu tô vendo Eu não- você com essa Mac horrorosa. Ela tá tancando o tiro. A Vicky tá morrendo. Alguém pode ir lá salvar ele? Morreu. Isso aí. E Agora morreu. subam no caminhão. Flashbang nele, headshot. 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 Ô louco, olha que dozeiro. Você quer Ele pegou não, menos Red, pontos. ser dozeiro, não? Tá não. Não é Nossa, que só- dá igualzinho o só Ravi, HS tá? pra pegar mais pontos? Não, o Ravi falou que isso daí é besteira. Precisa só dar gás, não. Mata, o importante é matar e passar. Ah lá. Eu Ah, perdi. Alguém viu eu tentando subir esse portão aqui? Quantas vezes eu Eu tentei vi. subir aqui? Que mico. O mico da internet. É mico da Eu internet, vou descer tá aqui. bom. Não se esqueça. Aham. Ixi, Cadê a quanto Ravi? bugou? Saiu, fugiu, foi comer? Desculpem a A Vic demora. foi consolar o IP. Agora usem seus recursos para Eu estou plantar a gravando. bomba na porta. Ah, pode crer. E não, Ah, ele não tá estou gravando. comendo Bateu. nada. Ah, tá. Eu estou saboreando Bateu. um queijo Divine. só. Blackwood e Não, eu acessem gosto de rede subir de o dados. Ravi. Alguém pedindo pé. Ah, passou. Alguém tá Agora pedindo dei pé pata. pra ele aqui. Nossa, esse queijo está muito bom. E não tá comendo. Não, não tô. Tô saboreando, é diferente. E essa boca cheia, isso aí é o quê? Boca cheia. Cara, dá pra ouvir a comida descendo. Quem que tá de boca cheia aqui, entendeu? Aí. E tem o galo de fundo no vídeo Ah, aí também, pra quem quiser ouvir. Procurando um tipo de terminal de Bom. dados. Vamos encontrar e subir o vírus. Isso é o que chamamos de transmissão de ondas curtas criptografada. Filho da puta. Não, não tô cantando não, Macmillan. Ninguém saberá quem está ouvindo ou quem enviou. O código é inquebrável, sem uma cifra. Eu quero ver nos spec. Vai, filho. Vai dar merda. Porque eu dou tiro na cara e não faz porra nenhuma. Por que meu tiro só tá contando 3 anos depois? Que vergonha, esse netcode. Internet É, mesmo. Eu não tô visualizando o menino pra dar pra ele. Vamos lá. Minha nossa. Caça entra agora e vamos jogar.
Essa Vereste tem bastante bala no pente, né? Dá pé. Alguém quer pé? Viu de Veresc? Gabriel. Ei, Ravi. Morri, filha da puta. Ponto Alguém vai dar pé 50, aí ponto pro Rafa. 50. Vai sofrer um pouquinho, hein? Alguém dá pé pra um headshot? Vou não, vou dar cliquinho. Eu tô Oi, de meu. a chifre, ela recarrega mais rápido. Miserável entra no fogo, não faz nada, velho. Onde miserável? Botou? Tô indo, velho. Tem um caminho aqui. Cada um deles. Olha desse lag que dá quando eu tô gravando. Meu Deus. Eu perguntei, Ravi, qual arma que eu virei de engenheiro, você não me respondeu. Eu vi internet. Ah, ou a PP Visão, ou a... Pera aí. Ah, Não sei isso. Ou a PP Bison, ou aquela outra lá de GP. PP 2000. PP 2000, eu ia botar Resumindo, ela, mas aí resumindo. Kit de viado. Que absurdo. Ô, puto, é que deu um rolê no Ravi. Você viu? Que viadinho. Eles estão dando olé. Ravi vai pro lado e vai pro outro, safado. Qualquer coisa puxa pistola. Tá bom. Ó, a Clay. Bomba. Também. Tem outro aí em cima. Essa bomba é muito assassina, já me matou do começo. Eu também não entendi por que eu tô com uma morte ali, mas tudo bem. Beleza. Porque você morreu lá no início. Imagina. Alguém me matou. Alguma Você outra acha que foi pessoa? gravar? Ah, não, comer, mas eu vou ver. sei. Tava gravando, eu vou ver no vídeo quem que me matou depois. Foi você que Não, fez. escuta. Eu tava olhando. Ai, olha que Escuta minha absurdo. versão. Escuta minha versão. Alguma pessoa foi no RedTube, esqueceu que tá jogando uma face. Eu vi, ainda falei assim, Ravi, tô Red te Tube agora, matando. Red Tube é passado, Ravi. agora é Falei, X. gente, alguém vai lá salvar É o Ravi. X-Vídeo. Que aí quando eu falei, Ravi gente, que pegou vai lá tua salvar o prêmio, Ravi, que pegou você que com te Bonifácio. matou. Mas você vai ver, seu fanfarrão. Você tá achando que seus coleguinhas matam você assim de Você graça? tá mentindo, Jane. A gente só mata. Você tá A mentindo. gente só mata quando tem motivo, pô. Ou quando dá raiva. Você tá mentindo, Jane, que no começo do ponto de lança não tem CQB, só batedor. Ah, então foi o batedor que te bateu e te matou. Pronto. Já deram pé? Como é que vai ser essa merda aqui no começo, hein? Já deram pé? Pediram pé, eu não sei se deram pé, tá? Eu tô com meus dois Jane, pés você vai aqui, ficar eu dei onde? Eu vou ficar na pedra. Aí, Jane, A bomba. a Veresca, além de ela ter pouca bala, ela tem muita cadência, ela cospe muito rápido. Aham, eu prometo que eu vou dar cliquinho. Quanto de dinheiro ele tem que dar ali? Tá bom, não precisa ser muito não. Headshot tá pedindo pé. Bora ostentar. Tem que ser muito. Vai, Ravik. Mexa, Quero dizer o que é que tem que fazer essa vai, merda vai, aqui, pressa toda, ele, toda Rex. horda. Falando, seu noob de pé. O que tu falou já? Tu vai me dizer o que é que eu tenho que fazer cada merda de missão aí. essa merda. Como nos copizinhos, Ele- o que ele você quer acha, saber a o que você disposição acha do que o sniper vai fazer? Matar todo mundo e o time. Matar, Ô, louco. matar Ameaçou a todo gente de mundo morte, que vem hein? em cima. Matar todo mundo que se mexe. Tudo que respirar você mata aí, pô. É isso aí. Agora vamos instalar o vírus na rede deles. Nossa, eu Prometo que ativei, eu o cara vou nem tentar falou segurar. nada, mano. Fica ali, ó, Suporte tático está disponível agora. fuzileiro. Prepare Não seus deixa os recursos. boot pegar essa ponto .50 aí, não. Na ponto .50, na ponto .50. E aí, viado, tem que ir lado. Aqui, pô, ó. Fica aqui. Eles Aí tu não vai ter param visão de dos chegar. lados tudo. Mais reforços Isso. inimigos. Vai vir de todo canto Qual aí. a mira melhor, Vicky? Ok, Depende. pessoal. Precisamos defender o terminal Pra até o deixar mais final da pertinho. instalação. Depende, se você manja de controlar o recuo da Veresk, a 2x, costa já.
Se Aqui você vem não é ninguém. acostumado com ela, usa turbo. Que sniperzinha rápida, cara. Eles têm uma artilharia pesada. Aqui eu tenho que tem recurso. A Verex mata muito rapidinho. Se der pra pegar, você pega aí. Esse lado tá vindo ninguém? Rolou, tá bandineira mesmo. Né? Tá balaço, filho. Ela lavou o cabelo hoje. Ah, tá com lag ainda. 50. Muito lag, cara. Vamos na cara. Muito. Ah, balança O mais. Overwolf tá bugado ali, tá lá no meio da tela também. Aí. Carregando. Não mantemos prisioneiros. Matem Entrou. Continua aqui, né? Depois que terminar a horda. Continua. Eu não gravei. É só na 4 que você sobe. Ah, tá. Corre lá, Então, Jackson. beleza. J picha. Vamos, monstro! Vai, filhão! Calma, eu sou 10% mais pesado que você por causa dos peitos. Vai, bora. Só quer um dedo só, né, safado? Quer dois não, né? Meu Deus, cara. Que bosta, hein? Jackson. Tá com a mente muito fértil, cara. Você é louco. Vai, lógico. Criatividade é mil. Não, aí não é criatividade, não. Reforços da Blackwood estão a caminho. Vai o ato que tomar conta. Os dois. Continua Vai aqui. aparecer Continua os dois. aqui na 3 também? Continua. Agora protejam o terminal até finalizarmos a instalação. A Artilheiro Blackwood tem uma armadura de artilheiro blindado. Ela Ô ficará Red, na online 4, logo 6 e 8 que você vocês sobe não aqui pra dar uma desativarem. ajuda. Não vai pegar porra de ponto 50 não, viado. Objetivos secundários é um meio de se Ele conseguir não- recursos. Eu dou 3 tiros agora, só pra garantir que morreu. Ô Jackson, e o vídeo que tu falou que ia enviar pra mim? Ele tá reeditando ele. Terminei não. Artilheiro blindado fora de combate. Bom trabalho. Só vou enviar, pô. Quer que eu edite ele ou quer que eu mandei bruto? Ah, você que sabe, tanto faz. Se puder mandar já editado é bom, né? Fazer uns cortes nele no final, porque no final eu fiquei gravando, não parei não. Hoje e ontem eu tive tempo pra editar. Ontem eu não lembrei e hoje que eu lembrasse. Editou porque não quis, né? Teve tempo. Não, eu tive tempo, só que não lembrei. O problema é lembrar, o problema é nem quiser. É, eu vi a sua persistência pra entrar lá no mapa, ó. Aham. Saiu do TS. Uma raiva. É só pra ver se ajudava, né? Eles estão Saiu do TS com destruindo uma o raiva. terminal. 11 horas da noite tava o Jackson lá ainda tentando entrar. Depois que a gente saiu. Tava tentando ver se Usem seus funcionava. recursos para Pra reparar ver o se terminal. entrar no TS ajudava. Porque não, pô, puxa internet. Como? Acabem com todos, cada um deles. Não podemos ter nenhum risco nessa missão. Eles têm uma artilharia pesada. Errou. Querendo ou não, pô, entrar no TS puxa internet. Puxa nada. Isso é tudo
frescura. Reparar, né? Pera aí. Não. Tá maluco? Merece uma bazucada. Dá um headshot. E eu vou com o headshot lá? Vai. Tem que ser rápido, hein? A4, sobe aí, pessoal. Sobe, sobe, Headshot sobe, desistiu. sobe. Sobe? Vai todo mundo subir? É, Até eu. sobe. Vai. Headshot tá indo pra cá. Me ajuda. Pera aí. Reforços da Blackwood se aproximando Pega desse lado aí, ó. Pega Vai, principalmente os só um demolidor. Tem que ser rápido, hein? Eu vou ajudar a Jane Vai, aqui. cuida que da minha vem parte mais por enquanto aí, som. até chegar. Jane, escudeira aí, você instalação. se vira aí com eles. Vou pegar só os demolidores. É que fica de que lado? Buchinho? Do lado que você tava. Pode ir pra lá. Isso daqui é meu. Eu tenho direitos autorais. Olha o demolidor lá, Nossa, Jackson. Demolidor do outro lado, Jackson. Eu tô matando todos que eu posso. Demolidor, pô. Tu tem que ficar do outro lado, eu fico. Quer que eu fique do outro lado? Não, eu já falei 30 mil vezes. Fica do outro lado. Do outro lado, Jackson. Então, eu tô aqui, né? Eu tô nas tuas costas. Ah, tu Não, consegue, eu tu tava consegue. desse lado aí. Tu tá surdo, caralho. Meu Deus, Ah, então eu vou ficar Jackson. aqui do lado. Porra. Tem que pôr os retrovisor aí, pô. Pega os demolidor aí, deixa eu usar não. Seu sniper de mel. Tá fácil. Vem de pouquinho. Nossa, aí dei tanto tiro nele aqui, nem contou nenhum. Só foi a pistola, o headshot acabou. Carregando, demolidor, Também, tá lá uma boa. E essa Claymore estratégica aí, gente? Por quê? Pode deixar passar o headshot. Não, gente, Só gosto de não matar ele estoura, quando- pelo amor de Deus. Eu botei sem querer, eu esqueci que eu tava de Só gosto de matar ele engenheiro. quando tá no chão. Não estoura, pô. Cassiano no erro. Ai, Jesus do céu amado, não consigo. Olha aí. Dá uma balinha aí, por favor. Não podemos ter nenhuma surpresa. Neutralizem todos eles. Vai lá, Jackson. Corre. Vamos lá, Redinho. Já acabou não, né? Acabou. Só pegar esses escudeiros aí. Tá. Mata eles? Vou matar. Vem, bichão. Matar? Ah, deixa eu sair daí. Vem na capital, é? Tiros pela rede. Pode descer lá pra pedra. Pode descer, né? Pode. Todo Aí mundo? depois sobe de novo, não é isso? Afirmativo. Vai lá pra ponto Conseguimos ver 50. reforços inimigos se aproximando rapidamente de vocês. Te ajuda ou fica o lado ao contrário? Você de fica ti? ao meu lado Tá bem. oposto. Ok, pessoal. Precisamos defender o Olha, terminal entendeu, até o cara. final da Posto, viu, instalação. já? Ele entendeu. Laser desta Ó, região estão blindando a instalação dos nossos satélites. Aleluia. Entenderam? Vocês possuem as coordenadas. Destruam as matrizes antes que a Blackwood feche tudo. Blackwood na calibre 50. Uma já era. Tá por 50 pegar aqui? Outra. Não. Pode se esconder aí. Deixa ela tampar aí. Se esconde. Jackson, fica uns sniper lá atrás, ó. Isso. Ali, ó. Entendi. E a missão lá? Isso aí é com o médico. Ó, fica tranquilo. Beleza. Filho da puta, joga granada na mãe, eu nem reparei que ele tinha jogado granada. Rapaz, eu vou pegar aquele puto Ô, lá. Milton. Assim, Jackson, pega um ponto 50. Tem um recurso aqui, ó, na minha reta aqui. Valeu. Eles são inoperantes. Sempre que você tiver de sniper, A Black Vou botar uma Claymore lá mesmo. na cobertura antes ou da você Cara, põe. essas granadas Estamos deixam começando muito a ter uma ideia violento. de quão grande essa Nossa, operação mano. é. Onde vocês estão Sempre que você tiver de sniper, ou pega Eu uma. vou pôr uma. grande estrutura nas montanhas. Tá puta, cara.
Jackson tá tomando dano, cara. Aqui, Jackson, ó, vem aqui. Ó, Aonde, velho? aqui onde eu tô, ó. Tá vendo lá embaixo? Tô É aquele sentindo. boot lá que fica dando dano, entendeu? Pronto. Estendi. Tem outra bazuca aqui? Morri, hein, gente? Cara, Foi mal. Jackson, Nossa, pega o tiraram muito dano. Pega o gerador aí que eu Quê? vou ali. Então, 50. Sabe quem foi que me matou? Aquele cara que tá pendurado lá longe, olha, Rafi. Foi ele que me matou. Artilharia pesada. Isso, foi esse aí mesmo. Não podemos ter nenhuma surpresa. Neutralizem todos eles. Tá quase acabando não, né? Tá, então. Quer Tá. bala aqui, ô médico? Ah, acabou. Ah, ainda bem que eu não morri Eu bem no recebi início. ping, cara. É pra Jackson, subir não- agora, né? Não venha com história de ping agora. Tem que levantar aquelas barreiras ali, não, né? Aí é com um headshot, ele que se vira com isso aí. Ah, tá. Continua aqui? Não, sobe, sobe. Reforços da Blackwood se aproximando rápido. Agora é a hora do quê? Dos spec não, né? Essa ponto 50 220 ali. Tem não? Ok, Jackson, me pessoal. ajuda desse lado aqui agora. Precisamos defender o terminal até Demolidor. o final da instalação. Isso aqui? Onde eu tô? Isso. Ô, moleque. Errou. Acertou. O terminal está sofrendo muito dano. Ai, desculpa. Pegaram a ponto 50 lá, pegou a ponto 50. Olha o galo de fundo aí. Tá vendo um demolidor aí, vamos ver nele. Carregando já. Aí, boa. Vai. Ponto 50 lá em red, cuidado. Ele passou que eu nem. Ele passou lixeiro. Repara? Vale. Tô Sai daqui, reparando, viado. Não atrapalha reparando. não. Carregando. Errei. Não podemos ter nenhuma surpresa. Neutralizem Pegada a ponto todos 50 eles. lá, matei ele. Boa. A mais difícil era essa aqui. A mais difícil é essa? É. Não irá Pode demorar descer de agora. novo? Já Pode, estamos pode, vendo pode. alguns dados chegando. Olha o galo de fundo. E headshot. Isso aqui é quantos dedos? Um ou dois? Reforços da Blackwood estão a caminho. Ok, pessoal. Precisamos defender o terminal até o final da instalação. O plano das unidades é quebrado exige que todos os dados sejam apagados em uma invasão inimiga. As instalações comprometidas. Adicione isso à nossa lista. É importante você Tá porra, veio um espírito gostoso de 12 agora. acesso de dados se puderem. Blackwood, artilharia pesada. Ei, Rabi. Que lado? Cadê esse lado aí? Do outro. Tá ficando se quebrou lá atrás, hein? Lá no fundo. Porra, esse que o fuzeiro usa, hein? Esse batedor aí, ó. Que é? Como assim? Ele parece que usa a arma do spec. Nada. É a K-103. A rajada igualzinha do spec. Deve haver um
Eu fiquei com medo de atirar e matar o amiguinho. Me matou. Mentira! Desculpa, Ravi. Que tô tentando matar o CQB que tá bem atrás de você. CQB, sei lá, que descara aquele. Foi no último tiro, É né? apenas a porta de entrada. Ai, eu odeio matar amiguinho em sobrevivência. Puta que pariu. Não dá nada não. Dá sim, pô. Eu não gosto de matar ponto por bom. Eu não gosto. Me sinto culpada. Ah, Eu pensei valeu. que o CQB tinha usado moeda, que na hora que eu matei ele, aí eu morri. Não podemos ter nenhuma surpresa. Neutralizem todos eles. É, né? Mas é porque eu vi Ajuda em ele cima lá, te Red, acertando e eu resolvi ajudar. O outro ali quase pegando a... Já acabou? Já pode subir, é isso? Eu Pode. não entendi, é Uhum. pra subir, Henrique? Pode. É pra Sobe subir as geral. portas aqui, é isso? É. Tá, Aqui do ponto Tudo. 50 também? Aham. tá. Tô ostentando o recurso mesmo. Caramba. E agora? Ok. Rastreamos reforços inimigos se aproximando. Essa horda aqui é qual? Eu spec, né? Ah, Spec é de aquela croquete. do spec. Você fica comigo, Ravi. lógico. Fiquem em Jackson, posição. me dá uma ajuda aqui desse lado. Defendendo o terminal Ah lá, ele quer ajuda do lado de lá. Eu tô de boa. Alguém me dá um apoio lá de cá, hein, gente. Moral aqui, pelo menos. Isso. Spec toma no rabo comigo aqui. Atirei na cara dele ainda, Ravi. Opa, recarregando. Eles estão atacando o terminal, pessoal. E aí que botar um peito bem agora com essa pose. Dá uma balinha aí, por favor. Valeu. Depois eu pago. Quer dinheiro? Eu tenho 4 do arquete, vai querer? Opa, dinheiro. Valeu. Não mantemos prisioneiros. Matem todos quem encontrarem. Tá desgrama, vai dei 3 tiros na cara Eu tô aqui um moidor. tempão. Saí 2 segundos, apareceram 2 specs. Mentira isso. Aguentem mais um Hein, pouco, Ravi? pessoal. Corre lá Eu dei pro 4 passe tiros 4 na junto cara do com- demoidor. Junto com o Só, Jackson só lá. pra quem que morreu. Vai lá, vai lá. Eu vou pra pedra? Não, é o tanque agora, gente. Ah, é o tanque. Filha da puta do tanque. Vou botar até claim pra ele. Eles não param de chegar. Todo mundo indo, então? Mais reforços inimigos. Corre Ah, eu junto com vou ele aí também pra botar plantar pé com ele. C4. Vem cá. Quer plantar onde ele nasce. Tô doidinho pra cavalo. Temos um veículo. Onde é que ele caminhando sai por mesmo, hein? Redwood. Vou pra cheio. Destruam-no.
Vou aproveitar e ajeitar esse overwolf. Não, a bomba explodiu mesmo? Não vi. Não. Vai na granada. Jogar granada dele também ajuda? Aham. Granada, Claymore. Nossa granada também. Taco de massa. Esse tanque tá atravessando tudo aqui. Fudeu. Tá de perto de mim, Léo. Tô tentando correr até as bazucas pra pegar. Atravessei o mapa pra trás de bazuca, pô. Vai pra onde, tanque desviado? Aê. Minha cruz tá Realmente lá, também. nem explodiu. Ei, O tanque dançou em cima da minha clave e não explodiu. Mas deve ter explodido, cara. Tá com a net ruim, velho. Daí quando atrasado. Passou mesmo. Cadê o tanque, cara? Tá aqui escondida. ele tá dando a volta aí. Toma, viado. E eu tô dando a volta pra ver se eu consigo achar essa bazuca. Tá porra, tem que me pegar, velho. Socorro. Eu acho que eu vou morrer agora. Tem que arrancar minha vida todinha. Nós matou um batedor, minha coisa, o tanque passou por cima e não explodiu. Quem passou por cima do meu corpo ainda, viado. Ô louco, valeu aí, Rabi. Cadê o tanque? Cadê o tanque? Full hit. Boa. Ah, acabou. Opa. Aí eu te pergunto, por que foi que eu nasci logo agora? O vírus foi instalado. Reagrupem Ah, é um os viado veículos. mesmo esse jogo. É um checkpoint pro final, não sei porquê também. montanha mostrando uma densa rede de energia. E aí, Jane, não é fácil Ah, de jogo? De energia. Ah, eu não achei difícil não, pelo menos a posição ali, né? Ah, Ô, peguei louco. negocinho Eu nunca passei de engenheiro, sniper, ó. não. Eu nunca passei de snipe, não. É, né, sabe? Pegou alguma coisa aí? Tá errado esse negócio aqui, meu velho. É, numa célula aleatória na pedra? Tá ruim? É porque vocês me ajudam muito ali, né? Ah, a Bia É, falou que tá ali é a melhor errado. posição. Get